Olá, o meu nome é Joana Durão, eu sou naturopata. A naturopatia é uma área das terapêuticas não convencionais que vê o paciente como o seu todo, previne e trata patologias desde uma simples constipação até uma doença crónica, recorrendo a terapias naturais, como por exemplo suplementos à base de plantas, nutrientes e ainda reeducação alimentar e do estilo de vida e terapias complementares, como por exemplo a auriculoterapia. Para mim, a alimentação é um dos grandes pilares para a prevenção e para a eficácia das terapêuticas e por isso eu decidi criar o meu plano Renascer. Este plano é um plano de 30 dias que consiste num acompanhamento personalizado. Inicialmente é feita uma consulta de avaliação, posteriormente cria-se um plano terapêutico adequado à pessoa, tanto a nível alimentar como de estilo de vida e ainda suplementação e terapias que sejam necessárias. E como é difícil a introdução de novos alimentos no início e existe muita escolha no mercado para selecionar quais os melhores ingredientes a comprar, eu faço as compras iniciais com o paciente. De seguida fazemos uma aula de culinária para poder pôr em prática o novo plano alimentar. Semanalmente são feitas consultas de acompanhamento para poder avaliar a evolução do paciente. Para mim são muito importantes alterações conscientes e por isso eu faço também workshops nesse sentido, em que ensino a fazer pequenas grandes mudanças, ou seja, alterar pequenos ingredientes nos pratos que as pessoas habitualmente consomem para que sejam mais benéficos possíveis para a sua saúde. Conte comigo para fazer as mudanças que necessita na sua saúde e voltar a restabelecer o seu bem-estar. Pode encontrar-me nas minhas redes sociais, tanto no Instagram como no Facebook, como nd.joanadurão e ainda no YouTube como Joana Durão. Qualquer dúvida, não hesite em contactar-me e até já!